brasas de fogo. Guy Morgan chegou da escola com passos rápidos e maneiras impetuosas. Sua mãe levantou os olhos do trabalho que fazia. Suas bochechas estavam muito coradas e havia um brilho ameaçador em seus olhos. Ela conhecia aqueles sinais. O temperamento naturalmente feroz de seu filho havia sido agitado de alguma forma, dando vazão à sua natureza. Ele jogou seu chapéu, depois jogou-se em um banquinho aos pés dela e disse, ainda um pouco nervoso, o que podia ser percebido em seu tom de voz. Nunca diga depois disso que eu não te amo, mamãe. Acho que nunca disse isso, respondeu ela gentilmente enquanto passava a mão pelos cabelos castanhos e os afastava da testa corada. Mas que coisa especial você fez para provar seu amor por mim agora? Tomei um golpe sem devolvê-lo. Ela se inclinou e beijou seu filho. Ele tinha 15 anos, um rapaz alto com músculos fortes, mas ele não deixara de gostar dos beijos da mãe. Então ela disse suavemente, conte-me tudo, Guy. Oh, foi o Dick Osgood. Você sabe como ele é mau. Ele vinha atormentando alguns dos meninos mais novos, até que eu não aguentei. Todos eles têm medo dele. Eu disse que ele deveria se envergonhar e tentei fazê-lo parar, até que depois de algum tempo ele se afastou deles e, vindo até mim, me bateu no rosto. Acredito que a marca ainda esteja aí. E ele mostrou o rosto para sua mãe ver. Seu coração de mãe se encheu de simpatia e de secreta indignação. Bem, ela disse, e você, o que você fez? Lembrei-me do que prometi à senhora para este ano e mantive a minha promessa. Pense nisso, mãe. Eu apenas olhei nos olhos dele e disse, se eu te revidar, eu me rebaixarei ao seu nível. Ele deu uma risada desdanhosa e disse, vocês ouviram, rapazes? Agora Guy se tornou pregador. É melhor esperar, senhor, antes de pregar sobre meu comportamento para com os pequenos, até que você tenha coragem o suficiente para defendê-los. Conheço bem covardes como você. Os meninos riram, e alguns deles disseram, bom para você, Osgood. E vim para casa. Fiz isso por causa da minha promessa para a senhora. Eu sou mais forte do que ele, e você sabe, mãe, que não há uma só gota de sangue covarde nas minhas veias. Mas agora, só quero que você me liberte dessa promessa e me deixe voltar lá porque vou espancá-lo. O coração da senhora Morgan se emocionou com um silencioso agradecimento. O temperamento de seu menino tinha sido sua maior tristeza por muito tempo. Seu pai havia morrido e ela o criara sozinha, e às vezes temia que sua excessiva ternura o tivesse estragado. Ela havia tentado em vão refrear sua natureza passional, pois era um poder descontrolado. Ela havia concluído, finalmente, que a única esperança era desafiá-lo a se autocontrolar. Agora, ele havia se mostrado capaz desse autocontrole. No meio de sua raiva, ele se lembrou de sua promessa a ela e a manteve. Ele ainda seria senhor de si mesmo um dia, seu menino corajoso, rei do reino de sua própria mente. Um dia ele seria ali um bom soberano. Melhor amontoar brasas de fogo sobre a sua cabeça, ela disse calmamente. Sim, ele merece mesmo ser torrado, fingindo não entendê-la. Mas eu não sabia que a senhora era tão vingativa. Você sabe muito bem que tipo de brasas eu estou falando. Se seu amigo está com fome, alimente-o. Se ele estiver com sede, dê-lhe de beber. Não posso libertá-lo da sua promessa, meu filho. Acho que o mestre que nos disse para fazer o bem em retribuição pelo mal entendia melhor todas as vontades e paixões da humanidade. Sim, melhor do que qualquer outro professor jamais as compreendeu. Tenho certeza de que o que ele disse é sábio, correto e melhor. Gostaria que você tentasse o caminho dele primeiro. Se isso falhar, haverá tempo suficiente para fazer um experimento diferente. Bem, eu lhe prometi, disse ele, e eu vou lhe mostrar que pelo menos sou forte o suficiente para manter a minha palavra. Acho que, no entanto, a senhora não sabe bem como é difícil. A senhora Morgan sabia que era muito difícil,
um garoto de coração verdadeiro e corajoso, se chamado de covarde. Mas ela sabia também que a bravura mais verdadeira na terra é a bravura da resistência. "Cuide apenas das brasas", disse ela sorrindo quando seu filho saiu na manhã seguinte. "Esteja atento e eu tenho certeza que encontrará respostas antes que o verão acabe." Mas ele voltou para casa à noite, deprimido. Sempre houve uma espécie de rivalidade entre ele e Dick Osgood. E agora os meninos pareciam ter passado para o lado mais forte. E ele tinha aquele sentimento amargo de humilhação e desgraça, que é tão duro para um menino quanto a sensação de derrota é para um homem. As semanas se passaram e o sentimento se dissipou um pouco. Ainda assim, a lembrança daquele golpe atormentava a mente de Guy, deixando-o antissocial e pouco à vontade. Sua mãe o observava preocupada, mas não interferiu. Ela tinha a verdadeira sabedoria de deixá-lo aprender algumas lições da vida sozinho. Finalmente chegou o último dia de aula, seguido no dia seguinte por um piquenique, no qual todos os estudantes, supervisionados por seus professores, deveriam participar. Guy Morgan hesitou um pouco, mas depois aceitou ir. O local escolhido era encantador, conhecido de todos como o Antigo Moinho. Ficava às margens do rio Quasit, onde o riacho corria rápido, a grama era verde e grandes árvores com galhos caídos afastavam a luz do sol de julho. Entre os demais estavam Dick Osgood e sua pequena irmã Hatt, o único ser humano a quem ele parecia real e eternamente amar. Os olhos do professor estavam nele, e ele não se atrevia a insultar os estudantes mais velhos ou os que cuidavam dos menores. Ele e Guy se separaram ao máximo que podiam, e Guy entrou no espírito do dia, e realmente se divertiu muito mais do que ele mesmo havia previsto. O lanche foi posto na grama, e embora comido com colheres descartáveis e com louças de todos os tipos, certamente foi comido com maior prazer e apetite do que se tivesse sido servido na melhor sala de jantar. Eles fizeram o lanche durar o máximo que puderam e depois se espalharam aqui e ali para se divertirem como desejassem. Na ponte, logo acima das cataratas, havia um pequeno grupo. Entre eles estavam Dick Osgood e sua irmã. Guy Morgan, sempre profundamente interessado no estudo da botânica, estava a uma pequena distância com um dos professores, observando uma flor diferente. De repente, um grito de terror surgiu acima da quietude abafada da tarde de verão e o som das vozes calmas. Foi o grito de Dick Osgood. "Ela caiu, rapazes! Hatt caiu no rio! Eu não sei nadar! Ah, salve-a! Salve-a! Alguém ajude!" Antes que as palavras saíssem de seus lábios, todos viram Guy Morgan vindo muito rapidamente em uma rápida corrida pela vida. Ele desabotoou o casaco e o colete enquanto corria e os jogou fora enquanto se aproximava da ponte. Tirou os sapatos e se jogou. Eles o ouviram bater na água. Ele afundou, levantou-se novamente, enfiou a cabeça na água, subiu pela segunda vez. Todo mundo que estava lá viveu momentos que pareciam horas. O Sr. Sharp, o professor com quem Guy estava conversando, além de alguns dos garotos, pegaram uma corda forte e, descendo a corrente, jogaram-na na água logo acima das cataratas, onde Guy poderia alcançá-la. A água onde Hatt caíra era muito profunda e o rio corria rápido e estava carregando a pobre criança. Dick Osgood, de cima da ponte, soluçava e gritava. Quando ela se levantou pela terceira vez, estava perto das cataratas. Um momento a mais e ela iria descer sobre as rochas duras e irregulares abaixo. Mas naquele momento, Guy Morgan a pegou pelos longos cabelos dourados e brilhantes. O Sr. Sharp gritou para ele. Ele viu a corda e nadou em direção a ela, seu forte braço direito batendo na água com golpes certeiros, sua mão esquerda imóvel, segurando Hatt. "Oh, Deus!" o Sr. Sharp orou fervorosamente. "Cuide dele! Poupe sua força um pouco mais! Um pouco mais!" Mais um momento e ele alcançou a corda.
e agarrou-se a ela desesperadamente, enquanto o professor e os meninos puxavam os dois pela borda escorregadia para fora das águas horríveis e agitadas, e os pegaram nos braços. Mas ambos estavam silenciosos e imóveis. O Sr. Sharp falou o nome de Guy, mas ele não respondeu. Será que algum deles responderia novamente? Professores e estudantes se esforçaram para acordá-los. Era bom que houvesse correta orientação, os seus melhores esforços poderiam ter falhado. Guy, sendo mais forte, foi o primeiro a reviver. Hatch está bem? Ele perguntou. Só Deus sabe, o Sr. Sharp respondeu. Estamos fazendo o nosso melhor. Passou-se quase meia hora antes que Hatch abrisse os olhos azuis. Enquanto isso, Dick estava totalmente frenético e desamparado. Ele soluçava, gemia e até orava de uma maneira nervosa que talvez o compassivo pai entendesse e respondesse. Quando ele ouviu a voz de sua irmã, ficou como fora de si de alegria. Mas o Sr. Sharp o acalmou com algumas palavras baixas e firmes que ninguém mais entendeu. Algumas das meninas maiores arranjaram um local confortável para Hatch. O Sr. Sharp levou Guy Morgan para casa. Quando chegou no portão de sua mãe, Guy insistiu em entrar sozinho. Ele pensou que poderia assustar sua mãe se ela visse alguém o ajudando. Além disso, ele queria falar com ela sozinho. Então o Sr. Sharp foi embora e Guy entrou. Sua mãe o viu chegando e abriu a porta. Onde você esteve? Disse quase chorando, vendo sua situação, desgrenhado e molhado. No rio Quasit, mãe. Ajudei a pequena Hatch Osgood. Então, enquanto ela estava ocupada com os preparativos para o conforto dele, ele, em voz baixa, contou toda a história. Os olhos de sua mãe estavam vidrados e seu coração palpitava sufocado. Oh, se você tivesse se afogado, meu menino, meu querido filho! Ela chorou, abraçando-o forte, mesmo molhado como estava. Se eu estivesse lá, Guy, eles não poderiam ter deixado você fazer isso. Fui atrás das brasas de fogo, mamãe. A senhora Morgan sabia rir e também chorar pelo filho. Já ouvi falar de pessoas inteligentes o suficiente para incendiar um rio. Mas você é a primeira pessoa que eu conheci que entrou lá atrás de brasas. Na manhã seguinte veio uma delegação dos meninos, com Dick Osgood à frente. Estavam lá todos os que viram a agressão praticada por Dick e ouviram suas provocações depois. Eles entraram na sala de estar e cumprimentaram Guy bem à frente de sua mãe. Dick se fez de porta-voz. Vim, disse ele, para pedir que me perdoe. Dei-lhe um golpe cruel e injustificável. Você o recebeu com nobre desprezo. Para provocá-lo à luta, chamei-o de covarde, com a intenção de rebaixá-lo de alguma forma ao meu próprio nível. Você suportou isso também, com uma nobreza que não fui grande o suficiente para compreender, mas agora entendo. Eu lhe vi, todos nós o vimos, cara a cara com a morte, e vi que você não tinha medo dela. Você enfrentou o medo e saiu à frente. E todos nós viemos honrar o garoto mais corajoso da cidade. E eu lhe agradeço por uma vida muito, muito mais cara e valiosa para salvar do que a minha. Dick desabou a chorar ali mesmo, pois as lágrimas o sufocaram. Guy era tão grandioso em seu perdão quanto em sua tolerância. Hatch, seu pai e mãe vieram depois, e Guy se viu tratado como um herói antes que ele mesmo percebesse. Mas nada disso comoveu, assim como as poucas palavras afetuosas de sua mãe e o orgulho em seus olhos alegres. Ele manteve, com honra e paz, seu compromisso com ela, e ele recebeu sua recompensa. O caminho de paz do mestre mostrou seu valor.